queria, né? Tamo de volta. Ei, ei. Hoje nós quer zoeira, quer curtir na moral. Nós quer grave nos falante pra vibe ficar legal. Bota pra tocar, vai, faz tremer o chão. Porta mala aberto, abalando os vacilão. Um DVD retátil no painel pra dar o style. Só de aro 20, na noite nós é destaque. Motor aspirado na pista, é nós que voa. No estilo vagabundo, com as dama é que nós zoa. Hoje a noite é nossa, pode chamar as amigas. De coração, vocês ainda não conhecem, mas eu gostaria muito que vocês batessem na palma pro meu amigo Caio Ribas, que grava todos os vídeos aí no Folha Capital. Eu tô na humildade, eu gostaria que vocês batessem na palma da mão, que hoje ele tá fazendo aniversário. Tudo de bom pra ele. Certo? Bate palma aí, rapaziada. Aê, humildade sempre. Que Deus te abençoe, Caio. Tamo junto. Muitos anos de vida e que você sempre esteja com a gente, parceiro. Que fortaleceu desde o começo. Olá galera, aqui é a Andressa Soares, a Mulher Melancia. E eu quero agradecer ao Caio por ter vindo aqui hoje e gravado meu show todinho. É, um beijo Caio, tô sempre grudadinha com você. E aí galera, quero agradecer aí ao Caio. Tô fechadona aí com ele aí. Aqui quem tá falando aí é o agradecimento da Mariana Souza, das Tigresas do Funk. E me segue aí no Twitter, @MaSagradaRainha. E Facebook, Mariana Souza. Um beijo no coração de todos, da Tigresa Mari. E aí galera, eu sou a Sheila das Tigresas do Funk. Estou passando aqui só pra falar que a gente tá fechadona com o Caio. Tá sempre filmando nosso show, filmando nosso making off. Caio, valeu pelo carinho. Beijo da Tigresa Sheila. Me siga no Twitter, Sheila_Mel. Ou Tigresas Oficial. Beijo. Oi, aqui é MC Rafinha, junto com as fogosas do Funk. Então a gente tá mandando um salve pro Caio. Feliz aniversário. Ele faz os nossos vídeos. Faz aí, filma nossos shows. Parabéns, Caio. Um grande beijo. Tá no coração das fogosas. Forte abraço aí, tamo junto, moleque. Caio Fezinho, é nós que tá. E aí, Caio? Agora, claro, fechadão com o bonde das tigresas. E claro, cada uma vai mandar aquele beijinho bem gostosinho pra você. Beijinho, Caio. Beijinho, Caio. E uma palhinha, né? Caio, se tu deixar eu pego, pego, pego. Se tu deixar eu pego, pego, pego. Eu tô ficando louca, louca, louca. Se tu deixar eu pego, dou beijoca na sua boca. Bom, estamos aqui no Grade A1, Joel, MC Danado, pra prestigiar esse menino que tá filmando agora, que hoje é aniversário dele, senhor Caio Ribas. Bom, eu só desejar aí pra você um feliz aniversário, certo? MC Danado aí, Joel, eu gosto muito de tu. Muito obrigado pelo carinho aí, tá ligado? Os bagulhos que você já fez pra nós aí no passado. Ah, nunca mais se esquecer de saúde, Danado. Ah, saúde de novo. E o senhor Caio Ribas aí tá ficando mais grito, pode chegar aqui, mas o bagulho é o seguinte, Caio. Tamo junto aí, muitos anos de vida, muita felicidade, muita mulher, muito dinheiro, muito sucesso pra você e pra sua família. Tamo junto, é Folha Capital, MC Danado e DJ. Posso falar agora? Fala pra tu. Poucas palavras, parça. Só desejo pra você tudo que é de melhor. Muitas realizações, tá ligado? Você acompanha eu desde lá do começo, certo? E aí eu tô agora caminhando, andando aí. Espero que você sempre acompanhe com nós. Muitas saúdes e muita felicidade e muitas realizações e muito progresso. Que Deus te abençoe, te dê muita direção, certo? E muita paz. E é o seguinte, porque... É, nós. Foi na capital puxada com o cara. Abraço, tamo junto, né? Galera, eu sou Jaque Moreguinho, do grupo Bonde das Felinas, e eu, em nome de todas as meninas do Bonde, vim desejar um feliz aniversário para o meu grande amigo Caio. É isso aí, tamo junto! Beijos, querido! E que você gosta muito. Oi galera do YouTube.
YouTube, aqui é a Ellen Tigresa, mandar um beijão pra toda a galera do YouTube, a gente tá fechadão com o Caio. Galera do YouTube, me segue no Twitter, @ Ellen Tigresa, no Facebook, Ellen Tigresa Morena. Um beijo! Já é, tá gravando? Marquei um sangue bom. Agradecer mais uma vez aí meu parceiro Caio na filmagem, dando uma moral pro funk, rapaziada Baixada, rapaziada de São Paulo, botando nossas paradas no YouTube. Eu já porque é pra divulgar, já que é pra botar na pista. Ferrari, um Porsche, um Camaro, um tio anjo, a mãe mais caro. Mandemos dar um tênis, um boné, com dinheiro e mulher. Quem é que não gosta e quem é que não quer? Valeu, Caio, tamo junto! Valeu, Caio. Tamo junto, obrigadão por todos os vídeos aí que você fez aí pra nós aí. Representa geral aí, mano. Manda bem aí, faz a divulgação da hora. Faz um vídeo da hora pra nós aí. E tamo junto, mano. Precisa de nós, pode contar com a gente. Recado para Didi, meu. É nada, vou mandar. Não é nóis, Caio, tamo junto, pode parar, vamos botar pra arrebentar. Tamo no cabral e nós. Tem nota de 20, tem de galo, pare a 100. Pode apostar que hoje nós come alguém. É nóis, tamo junto, valeu, Caio. É, rapaziada, é o Expresso, o couro comendo, aí lotadão, pode estar presente. E agradecer o parceiro Caio aí, o funk da capital, rapaziada da Max. É nóis, tem que estar mais. This is one of those stupid ass flows that'll leave you dumb down, but everybody knows. This is one of those mindless rhymes that no one understands, but they sing it all the time. This is that retarded rap, so dumb it's.